Eu queria comentar um pouco sobre essa coisa da... sobre essa questão da decepção ou não do artigo ficar. E eu estava com uma turma de professores, assim, uma conversa com ela, né, há pouco tempo, e a gente foi editar o Wikipedia. E o fato de alguns conteúdos que foram colocados pela turma terem sido apagados aumentaram a confiança da turma com a confiança da Wikipedia. E aí o conteúdo foi apagado. A gente falou, vamos ver por que foi apagado. A pessoa que apagou falou, foi apagado porque não tinha fonte, porque estava parcial. Por causa disso, disse isso. E a própria turma falou, caramba, tem gente vigiando e vendo se está sem fonte, eles apagam. A gente também, analisando o porquê dessa construção, a gente viu que tinha gente vigiando, então a gente passou a confiar mais naquele conteúdo. Mas, ao mesmo tempo, teve um outro conteúdo nosso que foi apagado, que a gente discordou dele ter sido apagado. A gente olhou a alegação do cara que apagou, não lembro agora qual foi, se foi falta de fontes ou coisa assim. A gente falou, não, tinha fonte e tal. Aí a gente também, em sala de aula, a gente foi na página do usuário que tinha apagado a gente, argumentamos, olha, a gente acha que não, por causa disso, disso, disso. Ele falou, e desculpa, de fato, tinha, eu não vi. E voltamos com o conteúdo. Então foi também um exercício muito legal de construção, de fato, colaborativa. Construção colaborativa não é sinônimo de um jardim cor-de-rosa com todo mundo de mão dada cantando viva. Uma construção colaborativa tem tensionamentos, tem divergências, tem esses momentos. Talvez, eu escuto a história da Bianca, eu penso que talvez a turma dela estivesse num estágio de alfabetização, de desenvoltura com a linguagem, que talvez não fosse a hora daquela turma estar num ambiente de construção de uma enciclopédia. Mas se você pega, por exemplo, um aluno de 14 anos ali com domínio da língua, ele vai adorar argumentar por que o texto dele tem que ficar. Ele vai adorar escrever lá 10 parágrafos e se bobear, ele vai até xingar o outro cara e vai ser bloqueado. E vai ser ótimo se ele for bloqueado, porque ele vai dizer, nossa, quem chega é bloqueado, não é? Então, eu acho que faz parte também a gente pegar essas experiências e discutir com a turma essa construção. E algo que eu falei até assim que eu cheguei aqui na ação pela primeira vez, não sei se o Gustavo vai lembrar, que eu acho que é uma experiência maravilhosa para quem está acostumado com uma militância de movimento social, você encarar uma Wikipédia. Que a gente está acostumado a ir para a internet, para o nosso blog, para o nosso canal do YouTube, para a nossa página do Facebook, onde a gente escreve o que a gente pensa e quem concorda com a gente vai lá e comenta, vai lá e compartilha. A gente fica muito entre os nossos. Você ir para a Wikipédia é você ir para uma várzea onde tem gente diferente. A gente cada vez mais na internet faz a rede dos nossos. Você conversa no Facebook com os seus amigos, você conversa na lista de e-mail com as pessoas daquele... E na Wikipédia você vai ter que dialogar com pessoas de opinião muito distinta. E isso eu acho que pode ser muito rico na formação do aluno. Independente do conteúdo que ele está colocando, esse debate de por que, que existe essa regra, por que, que ela não existe, por que, que esse cara está fazendo isso. Vai ter cara que vai te pagar de sacanagem? Vai. O que, que você pode fazer com relação a isso? Você pode denunciar para o administrador? Se o administrador não te responder, você faz o quê? É uma construção de mundo que eu acho que é muito, muito rica e num ambiente controlado. Na verdade, se pode, os olhos vão ser bloqueados. Às vezes, na vida real, é mais perigoso você ter esse tipo de aprendizado. Só para fechar a fala, o professor Jorge, aliás, está de parabéns pelo trabalho maravilhoso que vocês fizeram. Falou que a gente tem que se adaptar ao meio, não ao meio, se adaptar a nós. Mas eu concordo que, na maior parte dos momentos, tem que se adaptar ao meio. Mas a Wikipédia também é um meio que pode se adaptar a nós. E isso também é uma coisa bonita da Wikipédia. Vai chegar um cara e vai falar, por exemplo, que para você, que é uma regra antiga, por exemplo, para você criar um artigo, um verbete enciclopédico sobre um software, esse software tem que ter tido pelo menos 10 mil downloads, se eu não me engano, alguma coisa assim. E aí você vai falar, bom, essa é a regra, né? Mas você vai falar, mas peraí, tem um software XPTO aqui, que já teve um monte de matéria sobre ele, não sei o que, as estatísticas de download dele não são públicas, né? O produtor dele não divulga, não é um software livre. Mas a gente tem aqui a capa da revista, exame sobre ele, sei lá, mas ele não tem 10 mil downloads, não vai entrar, então você também pode propor mudança na regra. Então, uma coisa muito legal, a Wikipédia tem lá seus 5 pilares básicos e em cima disso as regras são construídas pela própria comunidade. Então, até se você discordar, se você tiver um bom embasamento, se você souber construir, você também pode mudar o meio para se adequar a você. E essa aqui é uma construção que eu acho riquíssima, não tirando o valor de você escrever o verbete enciclopédico, mas eu acho que aprender a lidar com essa comunidade é a grande contribuição que a Wikipédia tem para trazer para a escola.
aqui, né, pelo trabalho, mas eu tenho uma pergunta prática aí, acho que para o Sérgio e para o Nick. Porque eu quero entender um pouco a regra, porque, tá bom, a gente tem que se adaptar, então, às regras. Onde estão as regras e por que, então, o livro dele, que é de uma editora conhecida, não ficou, e a aldeia dela ficou? Então, se eu for fazer um trabalho com os meus alunos, de verdade, onde estão as regras? Então, como é que eu posso saber, para no final, meu aluno não ficar frustrado, porque fez um trabalho sobre um livro bacana e não conseguiu colocar, onde estão as regras do jogo para eu começar a jogar? Então, para saber para onde eu ando, na verdade. Essa é a minha pergunta. Eu receio que a minha resposta não seja muito animadora. Bom, as regras da Wikipédia, elas são acessíveis na própria página principal. A gente fala de regras. Uma das regras da Wikipédia é que todas as regras podem ser discutidas, rediscutidas, reelaboradas. Isso é um dos pilares, na verdade, não é uma regra, um dos pilares do projeto. Aqui é uma apresentação, a enciclopédia livre onde todos podem participar, perguntas frequentes, políticas da Wikipédia, uma série de links na própria página principal. Sei que não é muito intuitivo, não é tão agradável quanto a gente abrir um folhear uma revista, mas tudo isso está documentado. Por exemplo, como saber se o livro que eu me proponho a escrever, se ele vai ser aceito ou não? É uma questão arbitrária, eu dei o exemplo dos jogadores de futebol, então essa resposta não está pronta. O que eu posso lhe dizer é, se você estiver escrevendo um artigo sobre um livro do Machado de Assis, do Júlio Verne, de qualquer editor que a gente brinca do cânone, de um editor clássico, um escritor do clássico da literatura ocidental ou oriental, não importa, ele certamente vai ficar. Mas aí não basta que... Não significa que um livro tenha sido editado pela Companhia das Letras, não é todo livro do catálogo da Companhia das Letras que vai estar na Wikipédia. Há muitos livros que, por uma questão arbitrária, não são considerados relevantes. Grupos étnicos, tribos indígenas, há um consenso na Wikipédia de que todos, 100% deles, terão artigos na Wikipédia. E aí a gente tentou, a comunidade, várias pessoas, todo o movimento Wikimedia, tentou estabelecer alguns padrões nisso que eu chamei de critérios de notoriedade. Eu pessoalmente sou um pouco crítico disso, eu chamaria de parâmetros. Critérios da ideia de que é algo fixo, estático. O Henrique trouxe um excelente exemplo do software, eu trago outro. Por exemplo, a questão de uma banda. Qual banda fica, ou qual álbum de banda? Nós temos artigos sobre álbuns de bandas. Quais álbuns ficam? Um dos critérios é venda e prensagem de grandes gravadoras, mas eu lhe pergunto, e músicos que trabalham num modelo alternativo? A questão do funk carioca, por exemplo, que trabalha num outro sistema em que você não tem um sistema de distribuição de música diretamente atrelado às grandes gravadoras. Como é que eu vou ponderar a relevância enciclopédica disso por um critério que pressupõe uma vendagem? É um critério parcial, portanto. É um critério que tende a não funcionar. A gente viu que tem a Wikipédia e os demais projetos são pessoas. Então é de se esperar também que os preconceitos que a gente enxerga, que a gente vive na nossa sociedade, eles lamentavelmente passam pelos projetos numa certa medida. E aí a ideia é que a gente consiga trabalhar, explicitar isso para poder resolver e dissolver esses preconceitos. Não só no nosso meio, mas também nos projetos. Por exemplo, a questão do funk carioca, ele é visto como artigos de cultura popular tendem a ser mais mal vistos do que artigos de cultura tida como erudita. Então, se você, mesmo que seja um tópico notório, mesmo que seja um tópico de relevância, às vezes, por se tratar de um tema de cultura popular, ele acaba sendo menosprezado. É mais fácil você trabalhar um artigo de uma subdeidade da mitologia grega do que um artigo sobre algum orixá ou algum tópico de alguma religião afro-brasileira. Porque a gente sabe que esses tópicos são marginalizados, lamentavelmente, na nossa sociedade, e isso é refletido na Wikipédia.
O problema não está na Wikipédia, entendeu? E a solução não é ficar com raiva da Wikipédia, pelo contrário. A solução é entender o jogo da Wikipédia e a gente trazer esses artigos para lá e explicitar que existe um preconceito e resolver os critérios de notoriedade que não se adequam ao Alecum, as duas formas são possíveis, aproveitando. Que não se adequam às nossas ambições de produzir a soma de todo o conhecimento humano, que é um dos motes, que é uma das frases aí que frequentemente aparece quando as pessoas falam da Wikipédia.